Bem, amigos do Dimensão News, muito boa tarde para você. Nós estamos nos postos de gasolina Jump, né, aqui no Imbé, onde a gasolina está 5,19. Para vocês que estão junto conosco, uma boa tarde, seja bem-vindo. Os postos de gasolina, sua moto, seu carro, seu caminhão, bem atendido, equipe profissional dos postos de gasolina Jump. Nós estamos no Imbé, mas temos em Terra de Areia e temos também Torres, postos de abastecimento Jump, onde você encontra uma lavagem, um abastecimento, uma limpeza no seu veículo, né, aberto diariamente para você com grandes promoções. Inclusive agora no momento, nós estamos aqui em frente ao Empório 78, que faz um casamento com os postos, que é uma sala de convivência. Esta sala de convivência tem tudo para você, desde bebidas, salgados, doces, lanches. Vale a pena conferir de perto. Vinhos, bebidas em geral. Empório 78, para onde você pode tomar um café gostoso, delicioso, né? E também fazer lanches. Mas nós estamos aqui, ó, junto ao pubzinho dos postos de gasolina Jump, onde você, hoje à noite, temos aqui Max Carvalho. Max Carvalho, sua música, seu show musical hoje, a partir das 8 horas da noite, aqui nos postos de gasolina. Max Carvalho, música ao vivo hoje à noite, aqui no posto, para você que agora está acompanhando, né, o Dimensão. Obrigado. Você que está na praia, você que está em outro local, muito obrigado pela companhia. Aqui é um local muito bonito, muito gostoso, um atendimento gostoso para uma equipe de profissionais dos postos de gasolina Jump, que só eles têm. Vale a pena você conferir de perto. A gasolina produz 5,19, para você abastecer, para fazer uma lavagem no seu veículo, para você aproveitar, junto ao Empório 78, fazer um lanche, né? Já sair abastecidinho para a viagem. Aberto diariamente, todo final de semana, postos para você aqui em Imbé. Outra coisa também, hein? Toda sexta-feira, a partir das 8 horas da noite, música ao vivo. Max Carvalho, hoje, nesta sexta-feira, virada de mês, fevereiro, Max Carvalho, aqui, música ao vivo, nesse ambiente bem gostoso, para você pedir uma cerveja, um chope, alguma coisa, né? Um salgadinho. Hoje à noite, sexta-feira. Tá legal? Obrigado pela companhia. José Bueno para o Dimensão News, aqui do Posto Jean, de Imbé. Boa tarde, bom fim de semana.